Vote for me. Falou, fala aí, tu que tu tolosse. Falou aí, com a Tucumai, tamo arro, que é o Roca Mai, que é a Tolunga. Que ela tá aí, mas é uma tolo, então. Feua, põe tu. Olha aí, com o Roca Mai, que é pão no fone. Aí, fama aí, minha alma, que tá hoje, tá falando que. Camatanga, que vai top. Hagna por mim, vou dar tuan, que é isso? Come on, vai! Come on, vai!
Cuando puse ya pagó con ese hoy. Ay, pues tú ayer fue muy mal. Fast. Chévere, toca morir, ¿no vai? Ay, que loco, don Haketi. Ay, cola, Cossel. Ay, cola, Cossel. Tá com filho? Out, tantinho. Oh, wow, você é boa. O que é que foi? O que é que foi? Lista. Lista. Go, Lista! Fellow. Thank you.
me eight. Just eight. Go, boy! Hey, don't. Yeah. Carry all. Hey, hey. Oh, Sanka! Oh, Sanka! Mission Sanka fit. Look at that. Oh, Masa. Go, go! That's it, Violet, close race. Solesta! Come on, Latin! I am a little girl, but I'm going to go to the house. She's going to go to the house. Five seasons!
Tak
tamo tādi mēs kohi kieto, ko čece, tu ua, ai mahi lumitaki, ja me te leksia, mō ngā kusi, ja me kua ko čo se ono hele. Anā la tolu ga fa paka mei ni kaka mei, si fine he ra hema hosu maua. Ana matau matua ko whangataka mai. Sika mai he matakau ha kieto. Tāne ha nei sika to tolu ni ha mtolu ne paleko atu ki ai koe. Sika ai nei ni tua ia whaungu to tolu ko hana. Ha ia sika mtolu ne lali. Fifine ko Erika ne Lisi. Manako to whaungu hau ke hifu mai ke rejista ke poie. Relay from Le Mali, Erika, Nelisi, Kofia Koi. Tanga for tea kettle.